Buenos dias, galerinha, tudo bem? Vamos começar nossa classe, livros em las manos, vamos lá. Na última aula, antes do feriado, né? O maestro pediu para vocês realizarem as atividades da página 68 e 69, certo? E concluir a pesquisa do Condorito. Sim? Muito bem. Vamos hoje começar, então, fazendo a correção da página 68 e 69. Página 68, na verdade, era só um texto, eram textos, né? Porque acaba sendo mais de um. Aí, sobre hábitos ecológicos em el hogar. Depois, vocês tinham bases para contribuir à prevenção del medio ambiente, ideias para poner em prática, e dados e cifras, né? Tudo isso daí. A página 69, ela gira em torno desses textos, porém a maioria são respostas pessoais, tudo bem? Por exemplo, página 69, exercício 2A. De que maneira contribuis à preservação do meio ambiente? De que maneira você contribui aí para preservar, né? Prevenir aí coisas. Certo, a respeito do meio ambiente, por exemplo, eu posso prevenir da seguinte maneira: fazendo a coleta seletiva do lixo, não é mesmo? É uma prevenção, porque futuramente eu sei aí que o mundo, né, o meio ambiente, ele vai conspirar a meu favor, vamos dizer assim, porque você imagina se todo mundo fizesse, né, a famosa coleta seletiva, não é mesmo? Então isso daí é uma preservação, uma prevenção, né? A gente tá preservando aí o meio ambiente, certo? Fazendo isso. Então, de que maneira você contribui? Ah, então eu faço aí de fato, né, a vassoura seletiva, certo? Então eu faço aí, separo, né, o que é botelha, o que é vidro, certo? O que são papéis, tudo isso daí, né? E aí eu escrevo, nome, certo? Aí eu levo lá na lixeira, coloco certo aí. Isso daí é uma forma da gente estar prevenindo. Então você poderia ter colocado, por exemplo, recorro a la selectiva, sim? La basura selectiva. Recorro a la basura seletiva, tá? Uma resposta pessoal, tá, gente? B. Quais as atitudes propostas em el texto poderia formar parte de tus hábitos cotidianos? Então, de acordo aqui, por exemplo, sempre que puedas utilizar la bicicleta ou vir caminhando, poderia, né? Outro, reciclar el máximo de coisas possíveis. Tá? Vamos supor mais uma. Comprar artigos fabricados com material reciclado, tudo isso daí. Mas é de acordo com o que você aí imagina e pensa, tudo bem? C. Então a A e a B da 2 é personal, pessoal. C. Em el reportaje se defiende la idea de que es importante poner en práctica la ecología doméstica e personal. Em que parte do texto se estabelece uma relação direta entre o título e o leitor? Que frase indica que se está hablando diretamente com quem lê? Busca alguns exemplos. Por exemplo, ideias para poner em prática. Vocês poderiam colocar. O que mais? Em esse apartado, há claros exemplos. Lo que cada persona pueda ser a adaptar uma nova forma de vida, né? Tudo aqui do texto, tá? E aí alguma coisa a mais também, porque se trata de uma resposta pessoal, tá bom? 3. Observa as imagens e sem ela com o Naix, as atitudes que levam à destruição do meio ambiente. Então, sacar papéis em la calle? Sim, então há sim um A. Faz um X, faz um X. Abarro. Solo, papel e cartum. O papel é importante. Separar aí o papel? Não, então isso não precisa fazer X, né? Ao lado, caminhar em bici. Por quê? A bicicleta, ela ajuda aí para não, né, poluir o ambiente, não é verdade?
Então, não. E o último, o Bose aí, né? O alto Bose aí, soltando um monte de fumaça. Ele tá fazendo o quê? Tá aí, de fato, contribuindo para acabar com o meio ambiente, né? Então, vocês podem dar uma pausa aí, ó, tá? E estarem copiando. Então, ó, a B, personal, a C também, né? E a D, que vocês tinham que fazer um X acá e aqui. Tudo bem? Muito bem. Não se preocupe se ficou alguma dúvida, tá? Depois a gente volta aí. O que que eu quero, então, agora para vocês? Vocês deverão realizar as atividades do repasso, certo? Que são aí as páginas 70, 71, 72 e 73. Quando nós falamos em repasso, logo vocês têm que pensar no seguinte: é uma forma de eu retomar o conteúdo, porém, se eu tiver alguma dúvida, eu devo procurar as unidades. Por exemplo, unidade 3 e a unidade 4. Então, eu repasso dessas unidades, unidade 3 e unidade 4. Caso tiver alguma dúvida, voltem lá atrás, não tenham preguiça, tudo bem? E aí, começa a responder. Na página 70, vocês têm três exercícios, sendo que o primeiro, né, vocês vão só ler aí, tá? Um de Porta e Bellozzi vegetariano. Pode grifar as informações mais importantes do texto, tá bom? Fiquem à vontade. Aí depois vocês vão responder a 2 e a 3. A página 71, no exercício 4, aí, ó, observem o mapa de África e completa as afirmações com as expressões dele quadro, tá bom? Então aí vocês vão falar, por exemplo, cerca. Cerca é perto, lembra? Lerros. Lerros é longe, né? E aí vocês vão completar aqui embaixo. Página 72 vem falando o uso do porquê. Lembra que no Sutra já trabalhaste? Uso do porquê. Aí tem exercícios 6 e 7, tá? Página 73, 8 e 9. Então, leia bem despacio a página 73, o exercício 9 não precisa fazer. Então, vamos lá? Página 73, exercício 9, não precisa fazer. Vocês realizarão as páginas 70, 71, 72 e a página 73, somente o exercício 8. Tudo bem? Então, gente, só para recapitular rapidinho, né? Página 69, referente ao texto 68, respostas pessoais, que nós fizemos a correção. Vocês realizarão página 70, 71, 72 e 73, menos exercício número 9. A respeito do trabalho do Chile, hoje vocês não vão fazer nada, nenhuma pesquisa, tá bom? Porque vocês terão quatro páginas aí a realizar dessas atividades, tudo bem? Na próxima aula eu passo mais um tópico para vocês. Tudo bem, galera? Qualquer dúvida é só perguntar. Galera, ótimo final de semana, fiquem com Deus. Adiós!